voltamos nesse segundo bloco e a gente vai falar de um tema muito especial, porque a gente vai falar de arte, de fotografia e de gestantes. Que combinação perfeita! Para isso, eu chamei aqui a fotógrafa Ruth Rodrigues. Ela é especialista em fotos de estúdio, ensaios femininos. E Ruth, muito bem-vinda novamente aqui. Sabe que é sempre um prazer te receber, né? Sim. E falando de ensaio feminino, eu acho que fotografar uma gestante é fotografar a mulher no seu momento mais especial da vida, talvez. Sim, sim. Muito obrigada, primeiramente, pelo convite, novamente, estar aqui com vocês hoje. É um prazer sempre. E sim, eu acho que é um lindo momento esse da gestação, né? Para muitas mulheres ele é muito importante e também... é o símbolo da vida, né? Exatamente. Que é ali que começa a nossa vida, né? Nossa. Todo mundo passou por dentro da barriga de uma mãe, né? Então, é um momento muito bonito para ser registrado. É verdade. É o primeiro momento de um ser humano, né? Essas são as primeiras fotos, né? Que a gente tem dentro da barriga ainda. Ruth, qual é o grande diferencial, assim, de um ensaio para gestante para um outro ensaio qualquer, assim? Eu acredito que seja esse momento, principalmente assim, o momento de um início dessa vida. Eu sempre falo que as fotos que a gente faz, elas normalmente não são somente pro agora. Elas vão ser pro futuro, né? Principalmente do bebê, um dia ele entender que ele estava ali dentro daquela barriga, que foi um momento também especial para a mãe. E acredito que esse é o principal do diferencial do ensaio de gestante, assim. Qual é o momento ideal que você considera para fazer esse ensaio de gestante? Te pergunto por quê. A mulher, ela quer estar com aquela barriguinha, né? Quer mostrar, né, o seu bem Sim. maior, sua barriga, uhum. né? Então tem que estar, eu acredito, com os meses mais avançados, não pode ser no início da gravidez, mas ao mesmo tempo tem aquele risco, ai, mas se nascer antes, e se der tempo, será que eu vou estar apta para lá no final ainda aguentar um Sim. ensaio? Que cê, pela sua experiência, o que você recomenda, Ruth? Então... eu já fotografei, assim, várias gestantes em vários momentos. Tá. E a partir disso, a gente sempre vai percebendo algumas questões. Que, o que que acontece? Muitas gestantes querem mesmo esse momento do barrigão. Uhum. Mas, normalmente, nós fotógrafos não indicamos este momento. Que seria lá pelo oitavo mês. Que a gente fala em semanas. Porque o que tá. que acontece? A partir da 32ª semana, a gestante ela já pode vir a ter prematuramente o bebê. Pois é. Então, eu particularmente sempre indico a partir da 25ª semana. Com 25 semanas, eu já acredito que seja o ideal. Por quê? Nem toda gestante ela tá com uma barriga tão grande. Tá. Mas eu sempre falo duas questões principalmente. Conta pra gente. Primeira que delas. Fotógrafo faz mágica. Primeira delas é, se a barriga ficar muito pequena na foto, que apesar que existem truques, né, de luz e tudo mais, que você consegue salientar mais a barriga, fazer ela ser o destaque, então você percebe em qualquer foto de qualquer semana essa barriga. Tá. E outro ponto é que a gestante está mais disposta para o ensaio. Eu sempre falo, depois começa a inchar mais o pé, a gestante cansa mais, muitas vezes depende muito de corpo. Essa é uma coisa que eu sempre converso com as minhas gestantes, como é que está sendo a gestação. Se ela se sente mais cansada, se ela aguenta ficar mais tempo em pé, como é que é para usar salto, se ela não usa, porque isso tudo vai interferir no ensaio. Muitas vezes o ensaio ele acaba sendo mais longo, então assim, nem toda gestante aguenta ou aproveita tanto esse momento, porque se ela está com uma barriga mais avançada, ela mais cansada também, consequentemente, ela não aproveita tanto. Então, assim, é de se sentir mais disposta mesmo. Tem gestante que a gente até brinca, assim, às vezes tá quase parindo e tá super disposta. Tá, ela caminha, mas isso muitas vezes já é da gestante. Ela também já tem essa vida
mais agitada. Mais agitada. Então, pode ser que ela aguente, sim, fazer mais coisas no ensaio. Entendi. Mas nem todas aguentam. Então, eu sempre tenho essa conversa, até mesmo porque eu tenho um questionário com as gestantes, que eu pergunto outras coisas, para além também disso, se ela teve alguma predisposição a doenças, se né? Se ela tem alguma restrição. Alguma né? restrição. Uhum. Se ela enjoou muito, sabe? Algumas uhum. questões assim. Muitas gestantes têm diabetes gestacional, uhum. que também é um fator que interfere no ensaio. Entendi. Porque muitas vezes o que acontece? Eu já fotografei gestantes, né? Uhum. Com diabetes gestacional. E 3 horas de ensaio, você tem que se preocupar também com a alimentação, para ela não ficar tonta também. São fatores assim que são bem importantes naquele momento, uhum. porque para mim é importante que a gestante também curta Sim, o ensaio. O ensaio. Porque o resultado das fotos também serão bons aí, uhum. né? Então eu tenho toda essa preocupação com a alimentação, o que ela pode comer. Uhum. Então no meu questionário tem tudo isso, assim. Que legal. Então, assim, o mais indicado da 25ª até a 30ª semana. Isso. E depois o efeito do barrigão a gente pode ver na edição, no jogo de luzes, né? Sim. Até pra garantir o ensaio, né? Sim. Garantir o ensaio. Até mesmo agora tem um famoso que é pai, né? Uhum. Está sendo pai, estão grávidos, que é o Vitão. Uhum. E eu até me surpreendi porque ela já fez o ensaio, ela tá de algumas semanas. Uhum. E ela acabou fazendo, optando por fazer ensaio. Ela vai fazer vários ensaios Isso é legal também. Durante a gestação. Uhum. E eu até andei olhando algumas fotos e mesmo com a barriga pequena, já deu pra ver que é um ensaio de gestante. Uhum. Então, assim, achei muito legal. Que legal. Foi uma proposta, achei bem diferente, diferente. E ousada dela, uhum. assim, mostrar já a barriga pequenininha, mas uhum. com um ensaio já com uma fotógrafa, que até eu conheço, é uma amiga minha do Rio, e ficou maravilhoso o ensaio. Que legal. E, Ruth, deixa eu até te perguntar, assim, é normal a presença do pai no ensaio? Ou é o momento só da gestante com o bebê? O que que você tem visto? O que que você sugere? Eu vejo algumas gestantes que também querem a presença da mãe. Ou uhum. se tem já um irmãozinho, no caso de segundo filho, já vem a família toda. O que que Sim. rola? É o momento da gestante ou a família pode ser convidada? Então, eu... Como eu falei antes, no meu questionário, essa é uma outra questão, que eu acabo conversando também com a gestante. Porque o que que acontece? Nem todos os pais gostam de fotos, uhum. né? E esse é um momento muito mais da mãe, realmente. Tá. Então, quando no meu questionário a gestante, eu pergunto, ah, o pai tá animado pro ensaio, né? Ele quer participar do ensaio todo... Tem pais que optam por não. A mãe já fala, ah, não, ele não gosta tanto de foto, uhum. ele não quer ficar todo o momento do ensaio lá. Então, a gente acaba separando o ensaio. Que isso é uma coisa, assim, normal. Uhum. Eu não forço ninguém, né, uhum. a ficar fazendo muitas fotos, Sim. né. Entendo que, às vezes, pode ser cansativo também pro pai ficar o ensaio todo lá, digamos, 3 horas esperando... Entendi. Por um momento dele. Ele então, pode fazer uma participação, talvez? Assim, eu acabo dividindo, né? o ensaio Entendi. Aí. Eu uhum. faço um momento só da mãe, uhum. que daí é o momento da preparação dela, várias uhum. fotos somente dela, e aí depois de certo momento do ensaio, a gente combina que o pai vai chegar, ou os outros familiares, ou se tiver outro filho, aí eles acabam chegando um pouquinho depois. Principalmente dependendo da idade do outro filho, às uhum. vezes também é uma criança que pode ficar entediada de estar claro. Ali no estúdio, esperando uhum. e tudo mais. Então o pai pode dar uma volta, pode sair um pouco, depois uhum. voltar. E assim a gente vai conduzindo o ensaio e acertando, né, esses ponteiros... Pra ser bom pra todos, né? Todos curtirem o ensaio. Entendi. E, Ruth, em relação a ambiente, né? Pro ensaio, você recomenda estúdio, um ambiente externo? A gente vê alguns ensaios na praia que ficam Sim. na natureza, que ficam bem bonitos também. Mas nada como o conforto do estúdio, né? Eu adoro gravar estúdio, eu amo estúdio, então eu sou um pouco suspeita. Sim. O que você recomenda? Então... Eu acredito que tem a ver muito mais com o gosto pessoal,
né? O ensaio, ele fica tão bonito o externo quanto o estúdio, mas são gostos diferentes. Tem pessoas que acabam fazendo os dois, tem mamães que querem fazer até a experiência de fazer o externo e o interno, né, que é o estúdio. Dias diferentes. Né? Tem algumas gestantes que são dispostas e até querem fazer no mesmo dia, né? Mas acabam sendo ensaios diferentes. E tem essa questão com relação ao cansaço, né? Se a mãe às vezes não se sente tão disposta, é melhor fazer dias diferentes. Às vezes o local também escolhido para o externo acaba sendo um pouquinho mais distante. Então a gente acaba ajustando essa questão também. O único fator que eu relembro sempre pro externo é que ele acaba sendo mais cansativo. Principalmente se for um dia quente, né? Muitas vezes aqui na nossa região, depende, não é verão, mas ainda é quente. Então, assim, acaba desgastando mais a gestante. Principalmente no sol, né? Então, é sempre bom cuidar e lembrar desses fatores. Principalmente porque eu falo, assim, de vários fatores que podem ocorrer na gestação. Então, novamente, quando ela tá ali na 25ª semana, né? Então, um pouquinho depois, às vezes de 26, 27, né? Ela tá ainda disposta, é bom sempre estar alinhando isso com o fotógrafo pra ocorrer tudo bem. Exatamente. E 3 horas, mais ou menos, né, de ensaio, então tem que realmente pensar como é que tá o estado, né, da gestante, né? Ruth, em relação a figurinos, o que que tu recomenda? Então, figurinos, que é uma dúvida também, né? Muitas vezes é uma dúvida e muitas mães acabam, durante a gestação, falando assim, eu não investi tanto em roupa, não tenho muitas roupas que me servem, né? Exatamente. Então, o que que acontece? Muitas vezes eu acabo utilizando roupas que são atemporais, roupas que são mais largas, camisas, ou até mesmo uma camisa, às vezes, branca do pai, ou um casaco, uma jaqueta, uma lingerie, que às vezes a mãe gosta. Eu acabo utilizando essas roupas que são mais atemporais. Entendi. Ou um vestido que estica mais, né? Tem aqueles vestidos bem justinhos, assim, que fica legal com a barriga. Então, são roupas que a gente chama atemporais e com cores neutras também. Jeans é uma peça legal. A mãe, às vezes, tem um jeans que não fecha mais, mas a gente usa ele aberto mesmo. Né, fica legal também. Ou eu tenho a outra vertente que eu acabo mixando no ensaio, principalmente quando ele é em estúdio, que é a com tecidos. Eu acabo fazendo a mulagem, né, que é o tecido 3D, ele é diretamente modelado no corpo de cada gestante. Ai, que lindo! Então, ele acaba servindo para vários tipos de corpos, né? E eu sempre tô tentando criar coisas diferentes. E é um momento, assim, do ensaio que para mim é mais criativo. No questionário, novamente, eu converso sobre cores que às vezes a mãe não gosta, cores que são as preferidas dela. Então, eu sempre tento buscar dentro desse universo das respostas, né, das gestantes, o que vai agradar mais elas. Sempre também tento trabalhar com preto, branco, porque serão para sempre, né? São cores que são atemporais, então eu acabo mixando uma cor que a gestante gosta com cores que são atemporais. E assim vou criando, né? Vou criando. Vai criando. Sim. Ruth, amei, né? Eu imagino que tu tenha vários pacotes e é muito variável, depende de como é que vai a quantidade, também se vai querer interno ou externo, né? Tem todas essas nuances. Mas eu gostaria que tu deixasse o teu Instagram, o teu contato, para as pessoas entrarem em contato contigo e conversarem melhor. E também a gente tá na semana do Dia dos Namorados, a gente não podia deixar de falar que a Ruth também faz ensaio pros apaixonados, né? E vale como dica de um presentão pro Dia dos Namorados, que vai ser uma recordação pra vida toda, né? Sim. Que começa no namoro, né? A gestante, né, começou lá namorando, né? Com certeza. Então, vou deixar aqui meus contatos, né? O meu Instagram é Ruth Rodrigues Estúdio. Me procurem lá. Depois a Nick também vai deixar aqui meu telefone. Então, quem quiser, entre em contato comigo. Também vou deixar aqui um convite. De vez em quando eu seleciono modelos para serem as minhas modelos para os meus ensaios criativos. Então, se você tem interesse ou se você às vezes está no ensaio, no início da gestação,
entre em contato comigo, que de vez em quando eu tô selecionando esses modelos, mas tem que topar tudo, porque vai estar ganhando um ensaio, mas também são ensaios que eu acabo criando algumas coisas diferentes. Né? Uhum. É. E aí, se você está disposta, quer ter um ensaio diferente, me manda mensagem que eu vou deixar lá nos minhas modelos para eu estar analisando e selecionando. Então entre em contato comigo, ou se você tiver interesse também pelo ensaio, pode entrar em contato. E dos Dias dos Namorados, com certeza tem ensaio tanto em estúdio quanto externo, vai depender também do casal, da preferência. Normalmente no estúdio a gente tem pacotes com menos foto, então pode ser que agrade a mais, né, mais namorados. Para ter esse registro também, esse momento do casal, é sempre importante registrar, porque a foto ela conta a história, né? E vai ser para daqui para o futuro, para os que pretendem principalmente casar e construir sua família, né? Ai, então lindo. Fica aí a memória. Que lindo, sou muito sua fã, Ruth. Muito obrigada. Obrigada também. Por essa entrevista. Bom, o programa de hoje vai ficando por aqui. Eu desejo a todos vocês uma maravilhosa semana e até a próxima terça-feira, aqui às 20h30 na TV Galega, a imagem da cidade. Até lá!